Flávia, tudo bem com vocês? Graças a Deus. Estou aqui agora, já estou com a Maria. Estamos saindo de Manabuiú, sentido Xerabubim. 12h08 já. Fica lá às 3. Beleza, puxa aí. Estamos na BR-122, descendo aqui em Xerabubim. Estamos mais ou menos no horário, está faltando 21 minutos. A gente vai chegar lá. Opa! Está faltando 28 quilômetros, cerca ele. Vai pra chegar assim. Você que faz vídeo no canal, se inscreve, deixa o seu like. Oh! Thank you.
Thank you.
Aventuras, famílias sobre rodas.